Sabe o que eu queria, assim, vendo você falar, eu queria trazer um pouco você pro nosso mundo, né? Então, aqui, a discussão que a gente tem, essencialmente, é mercado financeiro. A gente está muito preocupado com o que está acontecendo, a gente tem um lado nosso de preocupação dentro do Instituto, de ver como é que a gente desenvolve também letramento financeiro, a gente estuda, né, o que está acontecendo, reverberando um pouco o que tem saído do Banco Central, do teu relatório de cidadania financeira, a Estratégia Nacional de Educação Financeira. E a gente tem visto, né, um movimento que a gente pensou que ia ser super complicado e rápido, como o Pix, que não foi, né, as pessoas viraram usuários muito rápido. Mas, na verdade, para trabalhar no mercado financeiro, cada vez mais você precisa de tecnologia, né? Então, esse primeiro ciclo, que talvez tenha sido o pagamento instantâneo, tenha chamado a atenção das pessoas, mas agora o mundo cripto escancarou, né? Para você entender tudo que está acontecendo, né? E todas as possibilidades que você tem dos NFTs da vida, todo mundo está começando a ver que a gente tem um gargalo de capacitação tecnológica que é específica para o setor financeiro, né? Não é mais uma coisa mais macro. Aí eu queria ter um pouco da tua ideia mesmo. Você acha que é um espaço que vai se nichar, né? Que vai criar, as edtechs vão ter edtechs focadas especificamente para mercado financeiro ou não? Você vai ter uma formação mais macro mesmo que vai poder ser utilizada em diversos dessas possibilidades do que está sendo o mundo novo, né? E aí eu mesmo, né, eu tenho visto isso do dia a dia, né? Bom, o que está crescendo pra caramba tecnologicamente? Bom, o mercado de conteúdo está crescendo pra caramba, o mercado de e-commerce está crescendo pra caramba, e o mercado financeiro está crescendo. Será que você vai começar a ter, né, vertentes específicas para isso ou você tem um macro que pega todas elas? Eu acho que vai ser, assim, para mim, finanças vai puxar o trem, sinceramente, assim. Eu sou casada com um trader. Então, a gente conversa muito sobre o impacto de finanças estar se digitalizando. Por quê? Pirâmide de Maslow, de novo, a gente vive numa sociedade capitalista, onde dinheiro é poder. Se eu começo a ter, por exemplo, um real digital, que o Banco Central já, né, já deu toda e vai lançar, vocês vão falar assim, peraí, preciso estudar isso aí. Então, eu não acho, tá? E aí, talvez eu esteja fazendo uma previsão muito arriscada aqui. Eu não acho que a gente vai nichar, tá, Carlos? Mas eu acho que a gente vai puxar o bonde de uma urgência que a gente precisa, entende? A gente vai começar a não achar que esse assunto é só importante. A gente vai começar a perceber que ele é urgente. Então, por exemplo, o Real Digital, o próprio Pix, fez muitas pessoas perceberem o quanto tecnologia estava na nossa vida cotidiana, sabe? A gente perceber, tipo, você vê o taxista falando, discutindo taxa e discutindo modelos de negócio sobre a maquininha versus o Pix, sobre como que, sabe? Para mim, isso tudo é muito legal. Puxar um trem, sabe? Que vai passar rapidão. Então, eu não vejo, de novo, né, encurtando a resposta, eu não vejo uma, né, apartar, sei lá, educação de tecnologia para finanças. Eu vejo o ganho de urgência que a pauta sempre demandou, tá, sendo puxada pelo mundo de finanças, né? E nisso o Brasil é bom, assim. Duas áreas que a gente que a turma vem estudar, a gente, é finanças, é fintech e audiovisual. A gente é muito bom nessas duas coisas. Do ponto de vista tecnológico, das pessoas brasileiras, né, a turma do mercado brasileiro, fintechs, nossa, o Pix foi um grande, nossa, né? O próprio Real Digital, assim, para eles é muito, muito surreal que o governo esteja implementando isso, né? Que o Banco Central esteja pautando esse tipo de criação. Então, eu vejo com bons olhos, apesar de ver muita gente caindo por falta de informação, né? Então, criptomoedas, por exemplo, né? Ontem, meu sócio Fábio estava falando sobre a que derreteu, né? Chegou a zero. E aí, as pessoas não conseguindo deliberar e achando que elas são... Tipo, peraí, mas também não foi atrás para entender o que era isso. Se era meramente especulativo ou se era mesmo. Assim, eu não coloco isso na conta das fintechs. Eu coloco isso na falta de conhecimento tecnológico. Eu coloco isso na minha conta. De não ter sido capaz de explicar para as pessoas o que é Bitcoin, o que é criptomoedas, quais são as diferenças. Eu acho que isso está mais na conta da galera de tech do que da galera de finanças. A galera de finanças viu uma oportunidade especulativa, entendeu? Não acho que isso é culpa do meu marido. Lá em casa eu pego essa para mim, sabe? Cara, vocês jogaram com as variáveis que vocês sempre jogaram. Mercado especulativo ganha dinheiro, é nóis, é isso. Você decidiu estar nesse lugar. Eu tô errada, porque eu vi muita gente perder dinheiro.
Eu vi muita gente não conseguir receber o auxílio emergencial porque não entendeu que o CPF era uma chave primária de um banco de dados, que para você receber o auxílio, você não podia emprestar seu CPF. E que mais do que isso, existe uma chave cruzada entre o seu CPF e o seu IP, o seu address do celular. Então você também não podia ter vários CPFs por celular. Isso é uma falha da minha área. A área de tecnologia não explicou isso para as pessoas. Entendeu? Não é um problema da caixa, sei lá. Que a caixa só que... Cara, isso estava definido, as pessoas não entenderam. Cagada da minha área, entendeu? Então, eu não vejo essa separação, Carlos, e todos os problemas que a gente está tendo, para mim, é culpa da área de tecnologia, que não se ocupa em explicar e se esconde atrás de jargões do tipo, ah, deu problema no sistema. Ah, tá lá. Putz, o servidor parou. Na época das urnas eletrônicas. Ai, não, teve um problema no servidor. Que? Que problema? Tem mil problemas. Você sabe qual é o código do problema. O que aconteceu? Em qual pedaço? Qual servidor? Tipo, você pirou? Problema do servidor, a gente ficou fora do ar, não conseguiu, sabe? Quando teve a eleição do PSDB, eu lembro que um monte de gente me mandou, né, que deu problema no aplicativo de votação. Vocês lembram dessa história? Da votação das parciais do PSDB. Pô, mas pagaram uma fortuna, não é valor que vai garantir o servidor. É uma arquitetura boa, escalável, não tem nada a ver com dinheiro. É, na verdade, não, tem a ver com dinheiro, mas não é só isso. Não é porque você pagou muito, agora vai funcionar. Não é a mesma coisa, sabe? Então, acho que isso... Vocês vão puxar um bom de bom, assim, de urgência. A turma vai começar a mexer no bolso, vai começar a ver a relevância de estudar tudo isso. E aí, né, acho que... dado essa visão, assim, né, que o financeiro traz essa urgência para o assunto, acho inclusive uma visão bem legal. A gente tenta fazer esse esforço, né, de explicar o que é criptomoeda, o que são essas coisas, para as pessoas tomarem essas decisões bem informadas. Nossa, muito legal. São todos, a gente gosta de acompanhar aqui no Instituto, então muito, muito bom ver você falar sobre isso. E aí eu queria super agradecer a conversa. Foi muito legal, muito bom. Muitas coisas que a gente gosta de discutir, a gente, enfim, um papo super produtivo. E aí, para quem gosta de acompanhar esse tipo de assunto, aqui no canal a gente vai continuar tendo novos episódios do Propag Talks, novos programas. Então se inscreve no canal, ativa o sininho e até a próxima. Tchau, tchau, gente. Obrigado, Camila. Tchau, gente. Obrigada, eu.